Diga-me, bulan sujota. Oi? Chata-se que é tão lá. Só. Mano, mami de ansuza casbet. Só suda a mama digan a juater. Rodian was rodadan que lian lá. Cusoaçu. Cusoaçu. E que o de cusoaçu? De? Mana, não diga mami julgata. Só se ambas escrevemos. Candei custaquen. Não diga sonde cusoaçu. Só. Mana, bitch. Você sabe na Jesus? Oi. Muito Chata. bem. Uigu. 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 Não diga. Menos. Ninguém me deu coração. Ah, hoje. Chadas que tão lá. Mamãe, e que o dia eu gosto de ganhar? Ah, Bruno, antiga passing, né? Ai, ai. Fute, fute, fute. Mas não digam bezda sumo. Boga.